Mas agora a informação de um casal encontrado por marcas de piso. Casal tão jovem, né? Você viu aí no início do programa? Lá em Touros. Olha só. Dois meninos. As informações preliminares são de que essa moça, ela teria atirado no companheiro e em seguida teria cometido suicídio. O que é que passa na cabeça de dois jovens como esse? O que é que poderia levar? Pensa comigo. Há um casal tão bonito, tão jovem, que às vezes a gente vê lá no Instagram, é tudo perfeito, né? O casal do Instagram, o namoro, o relacionamento do Instagram. Mas o que será que aconteceu? O fato é que o homem foi atingido pelos disparos, foi socorrido, mas não conseguiu sobreviver. Uma tragédia que marcou a cidade de Touros, localizada no litoral norte do estado. O casal foi encontrado com marcas de disparos de arma de fogo na manhã deste sábado em uma residência no centro da cidade. A mulher, de 22 anos, veio a óbito ainda no local, enquanto o rapaz, de 26 anos, foi socorrido com vida para o hospital. Segundo informações, a análise preliminar da Polícia Civil é de que a mulher, identificada como Vanessa, teria efetuado os disparos de arma de fogo contra o companheiro dela, identificado como Victor, e em seguida teria cometido suicídio. Mas apenas uma perícia é que vai esclarecer toda a dinâmica do crime. O homem foi socorrido e encaminhado aqui para o Hospital Alfredo Gurgel em Natal. A Polícia Civil esteve no local do crime para fazer o levantamento das primeiras investigações. Uma arma de fogo foi encontrada ao lado do corpo da jovem de 22 anos, que já estava sem vida. Essa análise da dinâmica do crime ainda vai ser comprovada pela perícia do ITEP no local. A Polícia Civil vai instaurar inquérito para analisar se de fato foi isso que ocorreu e apurar eventualmente as responsabilidades. O corpo da jovem foi recolhido e encaminhado para o Instituto Técnico Científico e Perícia, o ITEP de Natal, e foi liberado ainda no sábado para velório e sepultamento. A motivação e as circunstâncias do crime serão investigados pela Polícia Civil. É primeiro a nossa solidariedade às famílias, né? As famílias que estão agora chorando, famílias enlutadas, os amigos, os parentes. É impressionante a gente ver uma história como essa de um casal que, se a gente olhasse agora o Instagram, o Facebook, a rede social, muito provavelmente a gente iria encontrar aquelas fotos de muita alegria, de sorriso, de momentos, de vídeos, não é? Como se tudo fosse perfeito. Mas há um ditado que diz assim, bem antigo, né? Mente vazia, oficina do diabo. A Bíblia fala que os tempos vão piorar, que o amor vai esfriar. E a gente está vendo aí. Não é normal. Não dá para a gente achar isso um fato natural. Não. Não pode ser normal isso. É o espaço, a brecha que você dá, o inimigo entra e aí começa a corroer a sua mente, a sua cabeça e coloca lá uma sugestão diabólica, alguma coisa. Você tem que ter cuidado, se apegar primeiro a Deus, ter fé, buscar Deus. Buscar Deus, amar a Deus sobre todas as coisas, para que a gente possa cuidar da nossa vida. Agora, o fato vai ser, como o delegado falou, investigado, analisado, os peritos do ITEP vão tentar montar, né, realmente ali, dentro da investigação, dentro do inquérito policial, o que aconteceu. Eu queria saber a sua opinião, tá? Tem muita gente já comigo aqui no YouTube, você vai entrar agora no YouTube da TV Ponta Negra, a gente vai estar sempre interagindo no YouTube, a gente vai interagir daqui a pouco também com a galera do Patrulha, a gente vai ter outras formas, né, também de interação, mas eu queria que você pudesse deixar a sua mensagem, sua opinião nesse momento, principalmente no momento de dor e de perda para essa família. Gente, e me parece que o Rogério Fernandes agora está com a mãe dessa jovem, tá? Você localizou a mãe da menina. Ô Rogério, o que é que ela fala? O que é que ela diz? O que é que ela pensa que pode ter acontecido, né, nessa verdadeira tragédia onde ela perde a filha e a filha teria matado, teria tirado a vida do namorado?
Olha, Salatiel, ela vê da mesma forma que muita gente está vendo, com o pé no chão. É preciso primeiro esperar a perícia, mas acima de tudo fica a dor, né? Uma dor imensa, intensa, para o resto da vida, para a mamãe. Daqui Dona Maria José, Vitória é a irmã, Dona Maria José é a mãe. É claro que a perícia que vai definir o que pode ter acontecido. Eles eram namorados. Primeiro ela morreu no local, logo em seguida o namorado dela, o Vitor Hugo Assis Moura, ele morreu ontem. Ele estava internado no hospital particular. Dona Maria José, inicialmente, a senhora Vitória, nossos sentimentos, lamentamos profundamente pelo que aconteceu. Muito obrigado por nos atender. Como é que a senhora vê tudo isso? Eles brigavam, tinha algum problema? Eu jamais esperaria que isso pudesse acontecer. Não. A gente já esperava algo que poderia acontecer. Por quê? Pelo comportamento... Ele era extremamente abusivo. Ele era. Outra vez, a primeira vez que ela veio pra cá, pra casa dele, ela queria ir embora e ele não deixava. Como dessa vez também, ela queria ir embora e ele não deixava. Minha tia veio buscar ela. Aí ele saiu com a arma na cintura e sem camisa. E minha tia bateu o pé, eu só saio daqui quando levar ela e ele querendo amedrontar. Então, assim, era extremamente abusivo o relacionamento deles. Outra vez, impureza, ele saiu puxando ela e com a arma na cintura, do mesmo jeito. A gente já, no fundo, a gente sabia, assim, que poderia acontecer uma desgraça dessa. Porque... Eles namoravam já há algum tempo? Há quase um ano. Há quase um ano. Isso foi na quinta-feira, não é, Dona Maria? Quinta-feira? Foi. Minha mãe falou com ela, a última mensagem que minha mãe falou com ela, ela fez, mãe, eu quero ir pra casa. Aí minha mãe botou, minha filha, o que é que lhe impede? Pronto, foi a última mensagem que ela mandou pra minha mãe. Foi a última, minha mãe ligou e não atendia. Não consegui mais falar com ela. Não consegui mais falar com ela. Eu acredito que foi na quinta-feira que ela morreu. Muito difícil para uma mãe. Quando eu sou tomou. Vó. Essa não é a avó, né? É, sou mãe e vó. A mãe e vó, no caso. Muito difícil para saber o que aconteceu. Foi na quinta-feira, pela informação que a gente tem, sei lá, até quem está nos assistindo, nos acompanhando. Os corpos foram encontrados no sábado, portanto, né, ele desacordado, chegou a ser socorrido, mas ontem ele não resistiu. Evidentemente, Vitória, que essa perícia vai ser fundamental, mas independente disso, uma dor eterna, né? Exatamente, sim. E o mais doloroso é a gente da família estar ouvindo essas notícias, dizendo que ela, sendo uma notícia sem provas... Ela pode ter atirado. E ela pode ter matado ele e se matado. E a gente sabe que minha filha era uma pessoa sem maldade, uma menina inocente. Nunca brigou com ninguém, nunca pegou numa arma. Como é que ela... Eles estão dizendo que ela atirou nele. E foi na casa dele, é isso, foi, Vitória? Foi, isso, na casa dele. Onde ela costumava ir? Ela tinha ido já umas duas vezes, porque ela ia, passava uma temporada grande lá, depois voltava para casa. Ela é aconselhada, por exemplo, a deixar esse relacionamento? Sim, toda a família. Como todo mundo vinha da notícia dele, dizia que ele não era um bom rapaz, todo mundo falava isso, a gente não aceitava. Vanessa, não fique com ele. Todo mundo dizia isso. Na vez que ele levou a arma lá em Pureza, que ele puxou ela, quando terminou tudo que ele foi embora, eu disse, Vanessa, tu tá esperando o quê? Deixa esse homem vai te matar. Eu disse a ela, ele vai lhe matar. Vitória, muito obrigado, Dona Maria. Vitória está aqui bastante emocionada. A gente está junto nessa solidariedade, Salatiel. Evidentemente que a gente não é polícia, não vai investigar, não é perícia. Isso fica por conta deles. Mas a gente está mostrando aqui o momento, a dor de você. Pois não. Não consegue mais. É assim, Salatiel, é muito difícil. Duas famílias que estão sofrendo. Né? Então, uma coisa, que minha irmã era do meu tamanho, pequena, não tinha força, ele era um homão. Ele era grandão. A gente sabe, todo mundo sabe. Eu tenho certeza que isso foi feminicídio. Não foi ela que fez isso. Salatiel de Souza, eu volto com você. Obrigado, Rogério. Nosso abraço também transmita aí, em nome de todos aqui do Patrulha, a mãe e a irmã, não é? Que não estão acreditando nessa versão, tá? Isso é um fato novo. Elas não acreditam na versão de que está sendo divulgada, de que a moça teria matado o namorado e depois tirado a própria vida. É a versão da mãe, é a versão da irmã.